Boa tarde a todos. Meu nome é Rafael de Luna, sou professor aqui e chefe do Departamento de Cinema e Vídeo. Tenho aqui o prazer de estar anunciando essa atividade do programa que o Departamento de Cinema e Vídeo está lançando, chamado Tela Negra, cujo objetivo é trazer mais para perto das nossas discussões, da formação dos alunos, questões da cultura, da história afro-brasileira e o cinema. Então, o objetivo é que essa questão, que é fundamental, faça parte do nosso dia a dia, da rotina das nossas atividades acadêmicas e extracurriculares. Para essa atividade, a gente teve o prazer de convidar o Clementino Júnior, a quem eu agradeço muito de antemão a participação dele, e que a gente convidou ele para fazer, ele que é cineclubista também, para fazer uma seleção de filmes que a gente vai assistir e debatê-los, comentá-los com vocês. Ele chamou essa sessão de Olhos e Olhares Negros na Retomada do Cinema Brasileiro, um panorama da presença de cineastas negros no mapa da produção audiovisual no Brasil. Então, acho que é um tema de muito interesse, pertinente a todos vocês, e eu queria convidar o Clementino Negro, que eu vou apresentá-lo brevemente. O Clementino Júnior é mestre em educação pela UERJ, bacharel em desenho industrial, programação visual pela UFRJ, cineasta e animador com 15 obras autorais realizadas, professor em cursos livres e técnicos de audiovisual, cinema e animação, e cineclubista à frente do CAM, Cineclube Atlântico Negro, com programação mensal voltada ao cinema da diáspora africana em atividade desde 2008. O Clementino foi também presidente da ABD Rio de Janeiro, Associação Brasileira de Documentaristas, ABDIC, né? 2009 a 2011 e vice-presidente da ABD Nacional 2011-2012. Antes de passar a palavra a ele, queria só lembrar que esse programa, a gente está chamando de programa justamente porque o objetivo é fazer uma série de atividades regulares. Então, a gente vai ter, pelo menos, o nosso objetivo, duas atividades todo semestre. Nós já tivemos a homenagem à Adélia Sampaio, feita em parceria com o Necine, Cineclube Quase Catálogo, homenagem à primeira cineasta negra a fazer um longa-metragem no Brasil. Temos agora o Clementino Júnior fazendo essa palestra, o objetivo é que a gente torne essa atividade mais frequente, contando inclusive com a participação dos alunos na programação, na produção dessas atividades. Sintam-se todos muito incluídos. Queria agradecer aqui, além da vice-chefe do departamento, Nina, a aluna Rosana Miranda, pela ajuda, e convidar outros que queiram também se engajar nesse nosso programa. Tá? Então, acho que o Clementino vai fazer uma breve apresentação dos filmes, depois a gente vai ver os filmes e ter uma conversa com ele. Obrigado, Clementino. Bom, gente, boa tarde. Para mim está sendo um prazer vir aqui, um dos lugares onde eu quis muito estudar, mas quando eu pensava na carreira dos meus pais, que eu acompanho a vida toda, e ficava dizendo, para que eu vou repetir o mesmo sufoco que eles passaram, aí eu acabei indo fazer desenho industrial e só notei que ia ser cineasta no dia da formatura, ouvindo o vinil do Hino Nacional, e eu ficava me perguntando, o que é que eu estou fazendo aqui, né? E aí fui atrás desse sonho, e o Atlântico Negro, que é o cineclube que eu comando e que foi quem começou a fazer com que eu pesquisasse cada vez mais, não só o cinema negro brasileiro, como o cinema africano em especial, ou a diáspora africana em todas as cinematografias, começou a primeira vez que eu saí do Brasil, que eu fiquei um tempo nos Estados Unidos, buscando cursos de audiovisual, justamente porque eu estava atrás desse sonho de me tornar cineasta tardio, em 97. E, de repente, eu vi que não tinha nenhum curso lá em Washington, onde eu estava, que fosse melhor ou que tivesse algo a mais que eu não conseguiria nos cursos daqui. Só que, de tanto ficar entrando e saindo de museu, eu descobri uma mostra de cinema africano que estava passando um filme do Ousmane Sembene, que até hoje é considerado um dos pais do cinema africano, né, o senegalês, é um filme chamado Girl War. E aquele filme me deixou tão mexido que eu voltei embaixo de 10 graus de neve no dia seguinte para ver um outro filme dele, depois vi um filme do Mambeti, depois vi um outro filme haitiano e depois queria compartilhar isso com todo mundo. Só consegui realizar isso 11 anos depois. Eu já era cineclubista no cineclube da ABD, que foi outra roubada na minha vida, né? Entrei para a militância audiovisual porque eu queria ser cineclubista. Aí acabei virando militante audiovisual e eu consegui voltar, ter minha alforria e voltar a ser cineclubista mais tarde. Hoje em dia, meu envolvimento político é só com o Conselho Nacional de Cineclubes e com o CAM.
e sempre vinculado a essa temática, e agora em breve devo estrear, se tudo der certo, o Cine Geassu, com o pessoal da Unirio, que é um cineclube voltado para cinema e direitos humanos, então com uma pauta mais aberta, né? No momento só discuto direitos humanos dentro do âmbito do protagonismo negro no cinema. Então, a sessão de hoje, vamos passar alguns curtas-metragens, mas no nosso bate-papo eu formatei uma palestrazinha que vou apresentar alguns dados sobre realizadores negros de ficção e vou trazer algumas questões para vocês que a gente pode debater depois com a ajuda da Rosa. Inclusive, queria convidar a Rosa só para a gente fazer uma coisa que a gente combinou antes. Antes da Rosa falar, primeiramente, todos já sabem. Por favor. Boa tarde. Eu queria pedir para que a gente fizesse um minuto de silêncio pela morte do Diego, que era negro, morador de moradia estudantil como eu, e homossexual, que foi morto no campus da UFRJ no dia 2 do início desse mês, né? Então, por favor. Bom, obrigado. Então, vamos fazer a apresentação dos filmes. Para fazer um panorama, né, nós vamos, na nossa palestra, debater o cinema negro a partir da retomada e da questão da era digital. Mas, na exibição dos curtas, vamos começar com... Jogamos lá no grupo, até na página do Facebook. Alma no Olho, do Zosimo Bubu, que foi o pioneiro do cinema negro brasileiro, enquanto realizador e autor. Vamos exibir Carolina, do Jefferson D., o fundador do Dogma Feijoada. Depois vamos exibir Eleco, das Mulheres de Pedra, que vamos trazer um debate depois sobre a questão dos coletivos negros realizando, e principalmente da presença negra, da mulher negra chegando cada vez mais forte. Vamos exibir do André Oliveira, o Quintal, que é um curta, foi o último curta dele que ele levou para Cannes. E vamos fechar a sessão com o Chico, dois irmãos Carvalho, que lhe deram um prazer da presença, estão aqui sentados. Que também vão poder participar do bate-papo no final conosco. Tá bom? Boa sessão. Muito obrigado, vamos lá. Então, só falar brevemente antes de exibir uma apresentaçãozinha que eu trouxe aqui para vocês, para dar um panorama sobre o cinema negro brasileiro, né? A ideia dessa programação foi mais ou menos fazer justamente com esse trailer do Cabelo, que foi um filme bem comentado, um curta bem comentado no ano passado, né? Que é assumidamente por parte da Yasmin Tainá uma homenagem ao Zosimo Bubu, que nós vimos no primeiro filme, Alma no Olho. Uma curiosidade, quantos daqui ainda não tinham visto Alma no Olho? Até hoje eu acho isso uma coisa impressionante, principalmente assim, porque é um filme que sempre, quando se fala de cinema negro, a gente exibe constantemente. É um filme que ainda precisa ser mais exibido, porque foi um filme pontual, é um marco. Quando a gente debate justamente a perspectiva do negro enquanto realizador, enquanto autor de suas obras dentro da nossa cinematografia. Então, abrimos com Alma no Olho. Aí, das obras do Jefferson D, de curta-metragem, eu escolhi o Carolina pela representatividade dele fazer um documentário, mesmo que enquanto experimentação teatral e multilinguagem, com a personagem da Carolina Maria de Jesus, que foi uma das grandes autoras negras brasileiras, best-seller, e uma das primeiras a revelar de dentro um olhar sobre a favela.
Aí depois passamos para o ELECO, que é algo que eu vou conversar mais tarde ainda sobre a questão dos coletivos, né, chegando muito junto. E nesse caso, o coletivo Mulheres de Pedra acabou de realizar agora seu segundo curta-metragem, já com outras mulheres agregando também na direção cooperativa, que foi o Kijawa, que também foi premiado no 72 Horas, que foi o projeto, assim, o ELECO participou do 72 Horas, foi premiado no ano passado. E aí o André Novaes é um realizador que vamos falar bastante sobre ele ainda mais adiante, que de Minas, esse foi o último curta-metragem dele, mas ele realizou um longa recentemente, que vamos abordar mais à frente. E qual foi? Gente, foi muito filme. Aí, hã? Chico, exatamente, dos Irmãos Carvalho, que é um filme de graduação deles na PUC. Assim, também, toda uma questão que a gente vai falar bastante também sobre o olhar deles sobre a periferia. Então, eu queria soltar aquela apresentaçãozinha. Uma coisa importante para falar sobre o Zósimo. Ele foi o primeiro, também, num longa-metragem, que, apesar de ser do Antônio Filho, assinado pelo Antônio Filho, que é Em Compasso de Espera, trabalhar de uma forma diferenciada a temática do negro. Não pensa que eu vou pedir para não me matar, não, tio. Pode matar, mas daqui a pouco está todo mundo morto ou na cadeia. Eu já preparei a cama de vocês. E a polícia não é besta. Não nasci para viver em favela, não, tião. Vocês vão me matar, é por isso. Não é porque eu comprei carro e desrespeitei o pacto, não. É porque eu tenho cara de ter carro. Apanha logo o peso, que esse cara já tá chato. Você tem inveja de minha inteligência. Inveja de mim. Do meu cabelo louro. Do meu olho azul. Você pensava que dinheiro ia fazer você ficar bonito, tião? Anda logo com isso, Lino. Como é que você queria ter mulheres como as minhas, tião? Você é feio. Sujo. Fedorento. Não, tião. Seu destino é viver na favela. O seu e o de sua família. E dinheiro não vai tirar você de lá, não, tião. Você tem dinheiro e não pode gastar, tião. Tua inveja está aí. Eu tenho cara de ter carro. Olho azul. E você tem cara de macaco. Macaco. Vamos jogar dentro de um rio. Os peixes comeram os olhos azul dele. Mas como eu ia dizendo, quando Zósimo fazia o filme com Antunes Filho, abordando um negro de classe média, publicitário, e abordando o preconceito, favelas movies e tantas outras abordagens, eram feitos daquela maneira. Depois da volta da fase color, né, da fase braba, nos deparamos com um olhar novo sobre a favela, buscando mercado no exterior. Eu, de propósito, peguei esse trailer da Mara Max, justamente assim na produção do Fernando Meirelles. Mas tem algo assim, apesar de ter sido um tanto polêmico quando a gente debate dentro do movimento a produção desse filme, foram feitas várias oficinas de formação, tanto dos atores quanto de formação de quadros para trabalhar, né? Teve algo interessante que vamos ver mais tarde, que muitos dos que vieram da produção desse filme se tornaram realizadores, assim, se formaram como quadros técnicos dentro da cadeia audiovisual, pelo menos da Carioca. Então você vê Leandro Firmino. Numa outra apresentação que eu costumava fazer dessa aula, eu costumava trabalhar com umas produções do Júlio Pecco e do Paulo Silva, que são outros, uma dupla de realizadores da Cidade de Deus, que fizeram muitos trabalhos, inclusive com o Leandro Firmino, fizeram filmes premiados no Festival do Rio, como Sete Minutos, muitos em coprodução com o Cavi, né, da Cavideo, que é um nome que vamos ver muito vinculado a essas produções. Já vimos aqui no trailer, que vamos falar mais tarde, do filme da Sabrina Rosa. E é isso, vocês vão ver essa foto e mais tarde voltarei com uma outra foto onde alguns desses personagens do Cidade de Deus estão presentes. Mas esse filme é um filme marco, que ele marcou tanto
um início de uma fase que espero que não esteja acabando, não sabemos o rumo que isso vai tomar, né? Até o momento que a militância vem para o protagonismo e Joel Zito resolve se aventurar na ficção. Pai não gosta nada desse jeito de mulher sonhadora. Na arma de cada mulher. Já viu o nego virar artista? Vê se bota um pouco de juízo nessa cabeça! Cada um a seguir seu destino. Zita foi pra longe, ficou famosa. É muita bunda de mulher junta, meu Deus. Ju ficou por perto, criou raiz. Foi você quem começou essa história, mãe? Mas o passado é uma caixa de segredos. Foi baixado do YouTube, por isso tá assim. Segredos que o tempo não apaga. Você nunca prestou. E que voltam. Deixou o pai morrer acreditando no... Esse filme foi bastante premiado, teve uma certa polêmica em Gramado na época, porque o Rubens Edvaldo Filho cometeu a grande gafe de, na hora de anunciar o prêmio coletivo para o elenco, né? Deixar nas entrelinhas como se fosse quase que um favor, da, né? Como se fosse uma espécie assim de uma cota na premiação. Para os atores, aí o elenco resolveu devolver o prêmio e foi toda uma correria para desfazer o mal-entendido, né? Uma coisa que, graças a Deus, nunca mais voltou a acontecer no Brasil, os mal-entendidos, a pessoa falar uma besteira, cometer um racismo e depois voltar atrás. Mas essa produção na cinematografia do Joel Zito é uma coisa assim, ele sempre foi muito baseado em documentários, ele fez um curta em ficção que chegou a ser o momento assim da transição dele mesmo para sair dos filmes simplesmente militantes para tentar trabalhar outras narrativas. Surgiu com A Negação do Brasil, que é um documentário marco no debate sobre o que estamos fazendo aqui hoje, sendo que na televisão, mas como vemos no quadro, né? Ele só realizou um longa em ficção. Antes da retomada, praticamente cada um desses realizadores negros que nós poderíamos apontar, como Zosimo Bubu, Antônio Pitanga, tantos outros, nunca passavam desse patamar de um longa-metragem. O Zosimo chegou a fazer o Abolição, o Antônio Pitanga fez o longa, tiveram alguns poucos outros que realizaram longas. Só temos então referência do Cajado Filho como roteirista nos tempos da chanchada. E segue essa saga dele, né? Agora ele está realizando um documentário sobre o Fela Kuti na perspectiva do Carlos Moore. Estão viajando o mundo, entrevistando várias pessoas da militância, indo à Nigéria e tudo mais, resgatando essa história do Fela Kuti. E que é um desejo, né? Meio em cima da biografia do Carlos Moore. E aí chegamos no Dogma Feijoada, do Jefferson D. e os seus desenvolvimentos. Vale no seu carro, irmão. Eu não acredito que você vai largar o filé do Lejardin por uma feijoada do Capão. Você não deixa de falar com ela, hein, moço? É certeza mesmo? Se quiser, eu pego o exame. Jaime. Não, Jaime. Tá falando comigo, não? Tô moscando, mano. Uma amiga da mulher, mano. Eu sou a tua cara, Macu. Respeita a minha mulher, mano. Tem festa hoje, Macu? Tá andando muito com o Lapão. Pelo menos eu não fico enchendo um rabo de pinga no Aleste, né? Você me respeita, moleque! Não é meu pai! Você já deve saber que eu compro ordens. Os filmes do Jefferson D, né? Ele, na verdade, ele é cria da USP, ele da Escola de Cinema da USP, né? Da Escola de Comunicação. Ele brilhou muito fazendo muitos videoclipes para a trama, que ele era quase que um dos sócios da trama quando a produtora e gravadora surgiu. E começou a fazer os curtas-metragens dele, todos com uma pegada muito militante. Fundou um movimento em São Paulo no início do século chamado Dogma Feijoada, onde eles discutiam toda uma questão de trabalhar a perspectiva negra, de trabalhar uma série de questões de resgate da cultura negra e dentro da cultura paulistana também. Só que o que acontece? Esse filme, Brother, gerou um certo bafafá também dentro do movimento, porque foi um projeto apoiado pela Globo Filmes. E
na hora da escolha do elenco, dentro dessa perspectiva de trabalhar uma história passada no Capão Redondo, com três personagens que cresceram juntos, oriundos de favela, se desenvolveram, escolheu-se o personagem branco, mesmo sendo o mais marginalizado dos três, para ser o protagonista, o guia, o herói do filme. E sempre se questionou isso, ainda mais vindo de um cara que sempre foi militante. O último longa dele, né, que ali estão citando dois longas de ficção, não tem qualquer abordagem referente à questão étnica. É uma história, digamos assim, cinematografia geral. E além desses filmes, ele sempre teve essa ligação também muito forte com o hip hop. E chegamos aos filmes de plástico do André de Oliveira e do Gabriel Martins. Esse é o longa que ele levou os pais dele a Cannes. Caso vocês não tenham percebido, aqueles são os pais dele. Meu pai e a mãe, filho. Tá bom não, né? Eu cheguei hoje, vou passar a casa. Tem uma pegada assim que estaria entre o que a gente poderia chamar de um cinema de invenção, ao mesmo tempo ele tem um tempo de cinema dele um pouco fora. Ele trabalha a questão do negro, por ele ser negro e quase sempre ser personagem dos filmes dele, trabalhar com os pais dele, a esposa dele nos filmes é a esposa dele, o irmão, a cunhada, ele põe a família para trabalhar nos filmes. Mata o pai, mata a mãe nos filmes, daqui a pouco eles estão de volta em outras situações, em outras histórias, assim. Esse filme que vocês viram, por acaso, é uma comédia. Os filmes dele costumam ser bem mais reflexivos, sérios. Ele é assim, cria de Cannes. Toda hora está no Festival de Cannes. Teve um filme, um curta dele anterior, que é... Ai, gente, falhou o nome agora do curta. Foi até... Acho até que foi premiado na quinzena. E é isso, ele já está no segundo longa-metragem de ficção. O Gabriel Martins, que é o sócio dele na produtora, também tem produzido bastante curtas. Eles começaram com Contagem, que é um filme assim muito interessante. Eles são assim, do trabalhando na periferia de Contagem, Belo Horizonte. Uma abordagem diferenciada, mas é um cineasta que já está saindo um pouquinho, seguindo por esses caminhos dos festivais, do mercado no exterior. E vamos falar muito de mercado daqui a pouco. E agora vamos para Branco Sai, Preto Fica, do Adilei Queiroz. Muito quente, e escutei lá bem distante uma batida diferente, uma batida bem gostosa. Ele mexia com a gente, meu irmão, é louco demais, Pararam o som, véi. Que merda, véi. Pô, esse pé de bota, filha da. Bora. Puta pro lado e viado pro outro. Bora, porra! Anda, porra! Tá surdo, negão? Encosta ali. Tô falando que branco lá fora e preto aqui dentro. Branco sai e preto fica, porra. Dentro da nave. Contato central. Nave mãe que vê tudo. Missão. Achar paradeiro de Sartana. O homem que exalou. O nosso Mega Sena. Chave para incriminar Estado brasileiro por crimes praticados contra populações periféricas.
Esse filme é absolutamente genial. Eu vi esse filme nessa exata sala, deve fazer uns 2 anos, quando a Argelei veio aqui fazer a apresentação. Tava indo no mestrado lá, saí da aula correndo pra cá, pra participar do debate. E como é a sensibilidade dele, ele trabalha documentários ficcionais ou ficções documentais. Ele fica muito transitando nessa linha, cinema de criação total com coletiva. Ele contando a história aqui nessa mesma sala, de que cada cena era criada conjuntamente, com muita pinga, sentavam no bar, começavam a bolar a cena, faziam um storyboard e iam gravar. A vanguarda cristã. E ele vem justamente dessa pegada, assim como tantos outros realizadores da periferia de Brasília, de pegar... Dá uma pausa, essa música é genial. Quero ver você dançar a dança do jumento. Alô, Netinha, vem fazendo movimento. Quero ver você dançar a dança do jumento. Alô, Netinha, vem fazendo movimento. Quero ver você dançar a dança do jumento. Toma, Europa do inferno! Toma, todo mundo! Toma, a última pintura do inferno! Toma, grafite, paga pau da porra! Toma, falta de posse! Toma, falta de fazer as coisas! Toma, boca aberta! Olha um monte de mosca aí na boca! Pá, pá! Tá, tá! Um filme totalmente sem orçamento. E assim como foi o A Cidade é Uma Só, e o Rap de Ceilândia e os outros filmes, que praticamente os personagens, os colegas deles são os mesmos. O cadeirante é quem compõe boa parte, é um DJ que compõe boa parte das trilhas dele. E o Adley é esse daí. Aí eu deixo a provocação, né? Já está no segundo longa-metragem, o ponto de ficção com interrogação, que justamente são ficções, mas são, na verdade, documentários. Ou são documentários, mas na verdade são... Deixa para a leitura de cada um. Mas, e aí? Estamos falando de cinema negro, né? Aí, de repente, eu vou buscar o Adley na periferia, que trabalha essencialmente com o negro como protagonista nas produções dele. Ele é um cara totalmente inserido na comunidade dele. Seria ele um realizador negro ou não? Teria ele, dentro da vivência dele, uma perspectiva negra ou não? E aí voltamos para aquela foto inicial da CDD, do Fernando Meirelles, voltando pelas mãos do Cacá Jegues. Ué, meu irmão, que você é pra cá, chega, pô! Chega aí, mãe, chega aí, rapidão, você vem cá, vem cá. Que a maré não deve está ser chatão comer arroz e feijão todo dia. De toca, já sabe da... Pode jogar água no poçante? Eu já moro que o certo e o errado se misturam. Falar pra alguém que a gente foi roubado por um bandidinho de playboy, eu juro que eu te mato. Falo que é mentira e depois te mato, pô. Não vai acreditar, mãe. Eu passei! E aí, doutor? Fala, padrinho. Tem condição de tu trazer uma parada lá pra mim? Então, quando estava falando dessa época toda, quando começou todo um debate de projetos sociais, de centralização da produção com as leis do audiovisual, eu me lembro que teve uma vez que o Cacá fez um comentário na imprensa, assim, meio preocupado com essa coisa do papo que estava começando o governo Lula, de descentralização, e num encontro que teve do meu antecessor na ABD, do Freire do Cardoso, com tantos outros cineclubistas e realizadores, o pessoal questionou o Cacá sobre isso, que havia uma produção surgindo das favelas, de toda uma galera que estava começando a produzir. Ele se atentou a isso e daí começou a surgir o que foi, que se tornou 5 vezes Favela Agora Por Nós Mesmos, né? Que seguiu quase que a mesma linha de produção do filme lá do Cidade de Deus, só que com oficinas focadas, indo buscar através de ONGs do audiovisual representantes para dirigir cada episódio. Seria como resgatar a história do 5 vezes Favela no conceito, só que
Ninguém te falou por eles mesmos, e quando o filme ia ser 5 vezes favela por eles mesmos, e depois eles próprios questionaram, por que não por nós mesmos? Mas é aquela história, né? É um filme que tem Rio Filme, Globo Filme, vai botar na prateleira do supermercado, das colocadoras, canal a cabo e tudo. Então, que filme de favela nós vamos fazer para esse mercado? Né? É isso que a gente tem que debater. É, quase todas essas produções que eu escolhi aqui para ilustrar, vocês viram que tinha algum grande patrocinador, né? Quais são as produções de ficção que por acaso são dirigidas por negro por uma perspectiva periférica que estão chegando às salas de cinema? E tem essa questão. Boa parte desses meninos são crias. Meninos porque são um pouco, são a geração logo seguinte à minha, né? Alguns já são cascudos, né? Mas é, são crias do Cidade de Deus. A Luciana Bezerra, o Luciano Vidigal, o Cadu, é, boa parte deles participou do processo do Cidade de Deus. Manaíra e Vavá são do Cine Maneiro. Então, teve uma galera que vem trabalhando durante a década, né, entre esse filme e o Cidade de Deus, né, essencialmente com audiovisual na periferia, formados e formando audiovisual nas favelas, e de repente assumiram as telas, né, quase todos de origem negra. E aí vem com essa pergunta: e as mulheres pretas no longa ficção? Aí fui pedir socorro a uma pesquisa acadêmica da Gema, e vou mostrar alguns gráficos assim do que eles pesquisaram até 2012, só para termos uma referência de como veio esse desenho. Primeiro, pegando fora do recorte étnico, né, dá para ver que a situação é bem complicada. Percentual de diretores segundo gênero, isso não estamos ainda separando só o gênero masculino e feminino, não o gênero cinematográfico. Até otimista, 13%, né? Tem que reduzir o tempo dessas telas. Aí, quando começa a botar a cor, a coisa complica, né? 1% deve ser a Tizuka. O 1% da pele preta também é um dado complicado. Eu mostrei vários filmes aqui e ainda continua 1%. Se formos ver nessa sala, dentro dos alunos, assim, qual deve ser o percentual de alunos pretos aqui na formação, a gente já deve ter um panorama de como vai aumentar ou diminuir esse percentual. Aí, quando chega gênero e cor, aí vemos, assim, apresentando 0% do feminino de cor preta, isso lá na... quando diretor... parda, 1%, não, nem 0% também. Isso a partir de dados da Ancine, e lembrando que é de 2002 a 2012. Aí pegando por estilos de filme, né? De maior bilheteria, por gênero. Interessante que policial é 1%, né? O Saleitão tinha dito que era a nova tendência. E aí, distribuição proporcional dos filmes de acordo com o gênero dos diretores. A gente vai vendo que a coisa vai ficando, enquanto masculino e feminino, a coisa ainda está feia. Vamos ver a presença no romance e na comédia, já melhora um pouquinho. No drama também. E roteiristas. Percentual de roteiristas segundo a cor: 1% dos roteiristas pretos, 3% pardos,
amarelo não existe. Curioso para saber o sem informação, do que se trata, assim, numa perspectiva bem positiva. Percentual de roteiristas segundo o gênero e a cor. Vocês perceberam que eu apresentei, ao final da sessão, o trailer do filme Vamos Fazer um Brinde, que ela é um filme que foi feito logo depois dessa pesquisa da Sabrina Rosa, produção da K-Video, e com a galera, principalmente do Nós do Morro, né, do qual ela faz parte. Talvez seja o único caso de longa-metragem de ficção realizado por mulher nessa retomada. Pergunta. Ninguém ousa responder? É isso que eu deixo para a gente debater. O futuro é negro? Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Rosa, vem para cá, vem me ajudar aqui, então vamos... Alguns questionamentos, né, nas falas do Klein, e aí, tipo, se o futuro é negro, eu não sei, mas eu gostaria muito que fosse, óbvio. A gente vê uma quantidade de negros entrando na universidade, que ainda é pouco, assim, na minha opinião, é nítido aqui no espaço que a gente está, mas que a gente está tentando mudar, a gente está... tentando fazer diferente aqui, né? O Tela Negra veio para isso, né? Para ajudar a gente a pensar e tentar criar aí uma possibilidade de audiovisual negro dentro da UF, né? Alguém quer fazer alguma pergunta? Eu só tenho que fazer no microfone para gravar a UNITV ali com a Ariadne, por favor. Eu notei que todos os filmes, parece que o ponto central, o ponto principal são os corpos. Aqueles corpos negros e como eles são o tempo todo oprimidos pelo espaço em que eles estão, né, na cidade e tal. Tipo, parece que não tem espaço para esses corpos. E no filme de vocês tem muito disso, né, corpos de crianças. Crianças negras que não podem sair para a rua para brincar. E aí, não sei, queria que vocês comentassem um pouco disso, talvez. Acho que na questão negra, o debate da negritude em si, né, do corpo e das origens, faz parte essencial dessa pergunta, né, de se o futuro será negro. Né? Não tem como a gente pensar em avançar nas questões negras sem antes nós nos entendermos como tal, né? E a gente se identificar um no outro e entender nossas opressões, né, nossas forças, e a partir de uma questão estética, né, a gente fazer um debate político. Né? Acho que por isso, né, essa questão, você ter visto todos os corpos ali, acho que é intrínseco ao debate, né, do lugar do negro na sociedade. Bom, só tenho que dizer em minha defesa que foi uma coincidência que eu tentei ver dos curtas, que eu acho que são representativos, quantos que cabiam dentro da programação. Não, brincadeira, não. É uma coisa que acaba sendo quase que instintiva, assim. Eu já fiz outros recortes dessa para falar de cinema negro em outras palestras e, de uma outra maneira, eu troco 4, 5 filmes daí e o corpo negro vai estar sempre presente. Se eu tivesse a oportunidade de exibir o cabelo, isso ia estar de uma forma absurdamente mais potente. Quando você vê um novo filme das Mulheres de Pedra, isso está muito mais latente até do que no Eleco. E quando você trabalha isso até dos outros realizadores que estão aí presentes, do Jefferson D, do André Oliveira, você vê isso muito presente. Acho que o corpo faz parte também do nosso discurso, o debate sobre o corpo faz parte do nosso discurso. Com relação ao corpo negro, né, que você falou...
É, eu acho assim que o corpo da, tanto da mulher quanto do homem negro nunca foi uma coisa que foi mistificada, assim, no sentido assim de ninguém sabe, ninguém tem uma ideia. E eu acho que ele ser revelado no filme da forma como é, eu acho que não fica vulgarizado em momento nenhum, como em alguns momentos a gente vê, né, em filmografias diferentes. E eu acho que, de uma certa forma, é uma maneira de se posicionar e dizer, nós somos humanos, seres humanos e normais, assim, sabe? É uma reivindicação para que nos olhem como nós somos, não diferente ou exacerbadamente, sabe? Eu acho que a nudez, assim, às vezes incomoda as pessoas. Percebo isso em alguns momentos. Quanto a sua pergunta, eu não vou tentar responder, mas eu sei dos irmãos Carvalho que eles fizeram um filme a partir do crowdfunding, e quanto ao futuro ser negro, a questão da internet como um espaço para democratização, né, de você poder se lançar, poder lançar as suas produções, como é que vocês veem isso e se isso pode ser bom para divulgar e para tornar mais acessível esse cinema? Eu acho que é a principal arma. Não sei ainda qual método de usar, acho que existem muitas formas, né? Na nossa específica, né, o nosso filme, ele parte do coletivo Tatu, que é uma mídia alternativa, que a gente começou a filmar protestos, enfim, aí daí surge a ideia do filme, dali, ou seja, sempre da internet, voltando para a internet, a gente consegue captar através da internet, faz toda a divulgação através dela. Acho que o digital hoje está se descobrindo, né? Está todo mundo percebendo como ele pode ser utilizado, e acho que através dela vem surgindo justamente novas manifestações, novas possibilidades de manifestação, e se transforma na principal, né? Onde eu vou passar o filme, onde eu vou captar o filme, não consigo. Através de a gente ter uma exceção, né, que a gente, por estudar na PUC, a PUC dá um dinheiro lá, parte do dinheiro foi da PUC, né? A outra parte não foi. Mas expandindo para fora da nossa exceção, que é muito claro nossa exceção, a internet se transforma na principal arma, eu acho, no caso, para conseguir se produzir, captar e exibir, ou seja, toda a cadeia produtiva. A Edmin também fez. E a Edmin também, no caso da Cabela, foi o mesmo mecanismo. Eu já tive um projeto contemplado por crowdfunding, sempre, né, na questão da finalização, porque dos meus 15 filmes, nenhum foi financiado na produção, quer dizer, foi financiado, né, o professor de audiovisual, que foi quem financiou o cineasta. Eu costumo dizer que eu sou o único caso que um educador é fomentador de audiovisual no Brasil. Quero conhecer o segundo. Mas aí o Anjo de Chocolate, que é o meu documentário de longa-metragem, teve a finalização dele bancada por crowdfunding, bancada, mas extrapolou, porque tiveram custos excedentes que eu tive que bancar do bolso, ninguém escapa disso. E eu estou agora, no momento, finalizando também por crowdfunding, numa campanha que vai até 8 de agosto, e vou fazer meu jabaculê no finalzinho da palestra, do Tião, que é meu retorno à ficção depois de fazer muitos documentários, sobre um retorno de um São Sebastião Negro no Rio de Janeiro por 24 horas. No Rio de Janeiro de hoje. E é isso, quer dizer, eu estou ainda no início da batalha, escolhi um ótimo momento para fazer crowdfunding, assim que início de mês, todos estão recebendo em dia, que a perspectiva de futuro é ótima. Comecei com o mínimo de 10 reais, as pessoas não estão... Bom, mas eu tenho fé, porque é um tema que é urgente. Acho que vocês vão ver o trailer aí, daqui a pouco todo mundo vai querer já fazer doação pessoal, tenho certeza. Assim, mas só respondendo de uma maneira melhor, porque a gente falou de crowdfunding, mas até os canais de internet como forma de escoar a produção, eu tenho visto muito, também por parte de coletivos, experimentações audiovisuais que já estão sendo feitos voltados para a internet, para disseminar nas redes de debates, principalmente a produção da militância negra.
tem muita produção ao longo do Brasil sendo feita. Você vai, pode discutir patamares de qualidades diferentes, coisas absurdamente artísticas e bem realizadas, outras muito mais discurso, com certas limitações técnicas, mas a internet está sendo uma forma, pelo menos, de estabelecer uma rede desses realizadores se conhecerem, porque não encontramos espaço nos festivais de cinema. Temos um festival de cinema no Rio de Janeiro, que foi criado pelo Zózimo Bubu, que é o Encontro de Cinema Negro. Temos, na área dos editais, um filme que eu costumo usar, muito nesse tipo de palestra, é um curta do Júlio Pecker e do Paulo Silva, feito com o Leandro Firmino, chamado Por que eu não ganhei o edital? Acho que é esse o nome. Que é o Leandro Firmino mudando praticamente todo o projeto dele, tentando moldar um projeto que seria de um filme de perspectiva negra feito na favela, mas para um filme palatável para uma comissão de julgadores de um edital, para ver se ele consegue financiamento para o filme. E como eu já tive como, digamos assim, uma cota dentro de dois editais da Rio Filme, e vi que você ser uma voz no meio de 7 jurados, tentando reconhecer o talento de projetos desse perfil, não tendo, digamos assim, uma visão tão semelhante por parte dos demais, que independente do olhar dele sobre a temática negra, mas principalmente o olhar dele sobre o mercado, cinema, né? Hoje em dia é mercado. Então é muito complicado. Então, se a gente não corre para a internet, vamos ficar com os filmes na gaveta. Já é uma prática, assim, eu me queixo muito com colegas de faculdade de cinema, que eu não fiz curso de cinema, mas ponho meus filmes na rua para põe minha cara a tapa. Aí alguns dizem, não, eu fiz um lá para... Mas aí eu nunca mostrei para ninguém, não. Assim, o pessoal fica com medo de mostrar filme. Cara, me dá um pânico, assim, então... Na hora de criticar o colega... não foi uma crítica, não. Não, mas conheço vários. Eu conheço vários que não tem espaço aqui, tipo o Festival de Churume, a gente tem aqui algumas janelas, né, para os filmes que a gente vai fazendo ao longo da universidade, mas, assim, existe também uma questão, assim, de não querer receber crítica mesmo. E não ter também equipamento sempre que o que a gente quer, aí a gente faz o que a gente tem, e aí não fica do jeito que a gente quer. Pelo menos essa... As minhas, aí eu já acho que não é pra mostrar pra ninguém mesmo. Boto na internet, mas fica guardadinho, assim. Tipo, nem divulgo, nem passo link. Essas coisas. Pensando um pouco na coisa da produção dos filmes, né, no financiamento, vocês puderem falar um pouco sobre importância, enfim, como anda essa questão das políticas afirmativas nos editais, né? Rolou o curta afirmativo e o longa BO afirmativo, voltado para a juventude negra. O edital da SPCine lançou, acho que o último, teve uma série de assim, pontuações para quem fosse mulher negra, homem negro da periferia, que ganhavam pontos, enfim. Então, se vocês puderem falar um pouco sobre isso. Bom, vou responder rapidinho aqui. É uma questão, assim, aí eu estou lembrando meu tempo... quando eu estava na BD, que a gente acompanhava bem, às vezes era chamado já no final, só para reconhecer a minuta do edital e não para debatê-lo, e a gente começava a fazer um barulho e conseguia mudar um artigo ou outro de forma insignificante. Eu seria um pouco assim cego se eu fosse dizer assim, de uma forma lúdica, que o ideal seria que não ter editais para a cultura negra, mas que os negros estivessem contemplados nos editais gerais. Não sou tão inocente, mas também é inaceitável que, quando no edital geral apareça um filme de temática negra, você sinta que, mas isso é coisa do edital da Palmares. Mas existe o edital afirmativo. E quando vamos ver os valores, se vocês já tiveram acesso aos valores que são oferecidos para a realização, tanto no curta afirmativo, nos editais temáticos da Palmares ou em outros editais que tenham até sejam voltados para cultura negra,
ou qualquer outro tipo de recorte que não costuma ser contemplado nos editais gerais, você vê que o valor é muito inferior. A dor de cabeça que eu vou ter para prestar contas para uma merreca que eu vou receber, eu já pego minha câmera, vou para a rua e faço o filme. Assim, prefiro ter dor de cabeça fazendo permuta com meus colegas, assim, filmo para um no final de semana, ele edita para mim e vice-versa, e a gente vai fazendo filme. Porque, de vez em quando, vai ter que prestar contas da mesma maneira, mas entre ganhar 80 mil da Rio Filme com o sonho de pegar mais 10 mil da Oi, ou aquela palhaçada lá que nosso amigo estava fazendo antes de seguir para outro rumo, para gerenciar cinema, e você ganhar 40 mil num edital específico, ou 20 mil, sabe, aí, e aquela coisa, às vezes assim, a classe já está tão desesperada para produzir, já está com seus projetos que já foram rejeitados em editais gerais ali. Projeto para edital, eu tenho uns 3 engavetados. E eu estou produzindo, estou fechando 3 filmes esse ano. Mas estou fazendo cada um desses 3, um eu comecei em 2014, outro eu comecei em 2013, outro comecei em 2011. E assim, terminei de lavar a louça, vou lá e edito um minuto. Aí depois, outro dia, enjoei de uma festa lá, o chopp não estava legal, voltei para casa e editei um minuto do outro, e vou fazendo. Porque é a maneira que dá. O edital diferenciado cria essa questão. E aí, será que o pensamento de todos os fazedores de cinema negros é o mesmo na hora de discutir essa pauta? Eu pergunto para vocês que estão entrando nessa agora. O que é melhor? Terem que estabelecer uma cota no edital geral? Será que cota é o que a gente quer no edital geral? Ou vamos fazer o nosso edital específico? Mais realizadores vão estar realizando filmes de baixo orçamento e todos vamos ser contemplados, mas todos vamos ganhar muito menos do que poderíamos ganhar. Porque às vezes temos projetos ambiciosos também. Sabe, o Adilei juntou os amigos e fez um filme Como o Branco Sai, Preto Fica. É um filme rebuscado, tem uma direção de arte, é um filme... Você olhando o filme, é um filme caro, e o filme foi feito sem dinheiro. Sabe? Então, é praticamente sem dinheiro. Então, e aí? Como é que a gente discute isso? Acho que sobre esse futuro se o futuro é negro, tem um conceito que é o afrofuturismo, de decolonialismo e pensar realmente... eu acho que sim, o futuro é negro, tem até esse Afroflix e tá rolando várias coisas. Tem o mercado agora, né, o quilombo para negros contratarem negros e tem várias coisas acontecendo. Mas a minha pergunta era quando começou o João Moreira Salles fez o Notícia de uma Guerra Particular, começou ali o retrato da favela, e que foi no Tropa de Elite e Cidade de Deus. E o que está sendo feito para a abordagem da favela sair um pouco desse tiroteio e dessa coisa e retratar um outro lado que não é verdadeiro? Na verdade, foi construído essa imagem da favela e está no imaginário de todo mundo. Pô, não sei. Porque a favela também é o tiroteio, né? E... uma mais que a outra, algumas é uma guerra, né? Mas também acho muito importante que a gente não caia somente nisso. É preciso colocar também as outras partes da favela. Mas também me incomoda muito aquela favela alegria, aquela favela esquenta. Você olha para aquilo e fala, isso não existe também, né? Assim como não é somente a tropa de elite, né? É tentar complexificar as coisas, achar um meio termo, né? Que onde a gente vai ter a guerra, o tiro, e a tensão não acaba nunca. Aí vai ter também a alegria, né? Acho que também onde a alegria tem que haver tensão, né? Então, assim, acho que todas as formas são válidas, né? Quem quer fazer a favela alegria, que faça, e quem quer mostrar outra... Né? A área da favela também mostra. Mas elas coexistem, assim, não sei se eu respondi, né? Teve recentemente o projeto de um amigo meu, lá na Maré, que ele estava meio que fazendo um projeto. Ele é morador da Maré, trabalha com cinema, e o coletivo dele, que agora não estou lembrando o nome, ele fez meio que uma
oficina com os vizinhos moradores durante a ocupação e começaram a fazer vídeos humorísticos para botar na web. Meio que todos os vizinhos criando histórias, criando situações, mostrando como era a violência policial e tudo, mas eram praticamente filmes de comédia. A forma deles de abordarem através do audiovisual a situação caótica que eles estavam passando era cômica, assim. E os vídeos estavam tendo o canal deles no YouTube estava tendo um volume de visualização, assim, bem considerável, assim. Estavam sendo muito compartilhados. Aí, sabe-se lá quem hackeou a conta deles do YouTube e começou a postar vídeos de apologia ao tráfico e coisas desse gênero para justificar a ação da polícia para fechar o canal e começar a perseguir o coletivo. Então, eles tiveram que meio que dar um tempo com essas produções. Coisas que acontecem, né? Quando a gente fala justamente, voltando à questão do audiovisual, né? De as resistências, né? Da periferia, as resistências afro sempre causam uma resistência. A própria mídia está provando isso, a rede social está provando isso. Cada vez que se ergue uma voz, se apresenta uma autoria, se apresenta uma nova perspectiva, não tem aquele papo dos incomodados que se mudem. Os incomodados se incomodam e vêm com tudo. Eu tenho um amigo que ele mora no Complexo do Alemão, e quando perguntam para ele onde ele mora, ele fala que ele é num lugar muito complexo. E é muito complexo mesmo. Quando eu fui visitá-lo a primeira vez, eu fiquei assim, perdida, porque tinha mil coisas acontecendo ao mesmo tempo agora. E aí, tipo, como que dentro da lente, pelo audiovisual, que é com uma câmera, a gente vai mostrar a pluralidade de coisas que tem dentro daquele local, que é imenso, tem diversos personagens, diversas histórias acontecendo. Eu fico, assim, muito curiosa em querer ver algo diferente do Favela Alegria e do Favela Matança, né, policial. Mas, assim, eu acho que tem que esse olhar vir de lá de dentro. Eu não sei se a gente aqui do lado de fora vai conseguir captar o que eles têm lá dentro, sabe? Uhum. Que para eles era uma coisa cotidiana e normal, e para mim causou assim, tipo, que lugar é esse? É outro Rio de Janeiro, é outro lugar ali. E tá ali, né, na Zona Norte, pertinho daqui. Essa pluralidade lá, eu acho que o cinema, nesse momento, eu não sei se ele é capaz de captar dessa forma, uhum. Sabe? Acredito que tem que ser de lá de dentro. Tem que colocar a câmera na mão daquela galera lá, para eles fazerem. Senão vai sair mais da nossa visão mesmo. Clementino, o recorte que você fez tinha sido muito de diretores negros. Mas se a gente pensa, por exemplo, o próprio documentário Negação no Brasil, a questão da visibilidade através dos atores. Uhum. Né? E nos anos 70 você tinha esses atores diretores, o Pitanga, o Zózimo Bubu. Uhum. Acho curioso que eu exibi no meu curso de História do Cinema Brasileiro essa semana o A Compadecida, uhum. Em que o Zózimo faz o papel do Jesus Negro no filme de 69. E ele está ali como diretor. Como é que você vê isso em relação à produção contemporânea? Porque uma das coisas do Cidade de Deus foi também a revelação de muitos atores, muitos dos quais a gente vê no filme da Cavide, aquelas jovens atrizes que estão na Globo, uhum. etc. Como você vê essa questão de atores negros ganhando visibilidade, ajudando na feitura de um cinema por negros? Acho que é um caminho também de não só trazer novas narrativas, mas de ocupar um espaço, né? O espaço do negro ainda é muito limitado. Para acontecer uma produção como essa que eu abri essa segunda exibição, com a cena do assalto ao trem pagador, que tinha majoritariamente um público negro em destaque, né? Mesmo sendo uma produção do Roberto Farias, com toda uma outra perspectiva, seguindo uma linha de cinema de mercado, assim, de thriller policial clássico, hollywoodiano, tinha toda uma coisa, né? E é um excelente filme, independente do que a gente está abordando aqui. E eu tenho orgulho, assim, abre logo, primeiro plano que aparece é meu pai em cena, né? Isso aí eu não quis revelar, mas junto lá com o Coutinho, todo o pessoal, Atila Hilório, que bom que ele está aí. Mas é complicado, né? Durante uma época,
Era meu pai, Pitanga e Milton disputando papéis masculinos, Ruth, Leia, minha mãe Chica disputando papéis femininos. Quando chega a Zezé, elas ficam meio, se for falar de televisão, elas ficam meio para trás, porque a Zezé era mais nova, né? E é isso, e vai acontecendo. Hoje em dia, beleza, quem vai ser a estrela negra da novela? Vai ser a Camila, vai ser a Thaís? Como é que fica isso? E como é que fica a Sharon? Como é que fica... E além do mais, assim, uma conquista da militância, se em algum momento nós temos mais personagens negros classe média, cada vez menos temos negros empregados. Então, quando a gente fala de mercado para o ator negro, quase não tem mais empregado preto nas novelas e continuam tendo poucos empregados pretos dentro das novelas. E alguns vão, dependendo de como eles trabalham o roteiro dentro da situação, vão até metade. Isso pegando por essa questão que você trouxe do Negação do Brasil. No cinema, já vai um pouquinho diferente, dependendo se a gente vai pegar uma grande produção. E acredito que nas grandes produções, quando você vê o logo da Globo Filme, se não for um favela movie, você quase não vai ver preto. Essas comédias, é mais fácil botar, de repente, uma Gabi Amarantos, por ser, antes de ser negra, ser uma cantora muito popular numa comédia que o resto do elenco vai ser branco, do que por ser uma negra tendo, digamos, seja para cumprir uma cota ou o que for. Continua o mesmo cenário. Eu vejo que quando eles estão se aventurando para dirigir, mesmo que de forma independente, eles estão tentando abrir um mercado. Quando a Sabrina Rosa chama os colegas do Nós do Morro, junta com o Cavi e faz o filme, Vamos Fazer um Brinde, foi um filme que não circulou muito, mas foi uma tentativa e foi, dentro dessa retomada, um ato de pioneirismo, né? Porque depois de Adélia Sampaio, quem mais teve dirigindo ficção? Mulher preta. Né? Documentários podemos apontar diversas, Lilian Santiago e por aí vai, mas e aí, sabe? Não estou menosprezando em nenhum momento documentário, eu sou documentarista, mas é sempre aquela história, né? Não tinha aquela musiquinha do Cacete Planeta? Se a vida aqui é assim, imagina na Jamaica, né? Então é aquela questão, se na ficção o quadro está esse, imagina no documentário, né? É assim que no documentário a gente ainda está, a partir dessas produções periféricas que estão surgindo e da necessidade do negro de resgate, você vê uma produção documental surgindo mais forte. Mas a gente está precisando de mais gente na ficção. E os atores acho que trazem mais forte esse componente, porque eles já trabalharem essencialmente com drama e ficção. Essa é minha visão. Boa tarde. Eu queria perguntar um pouco, você falou que ia falar um pouco mais do mercado. Aí eu iria que você falasse um pouco mais desse mercado, e eu fico pensando como o mercado, que é muito aliado ao capital, a um status quo de sociedade, o como assim, eu penso como mulher, o como as pessoas negras, o como a questão de classe também, o como a gente, quando pensa um cinema que às vezes é de ruptura desse status quo, desse tipo de sociedade que é inserido, e como o mercado quer a se apropriar às vezes dessas questões e colocá-las de outras formas, o como a gente... Às vezes você pensa o cinema negro e talvez esse futuro negro, se o futuro é negro, e também na questão das mulheres, dentro talvez desse embate com esse mercado, que é o mercado que é Globo Filmes, que é Rio Filmes, que na verdade estão ao mesmo tempo matando nas favelas, com seus discursos muitas vezes, mesmo quando coloca a representatividade. Assim, eu queria um pouco dessas questões. A resposta não é difícil, não. Eu sou realizador negro, mas eu não sou consumidor mais de cinema. Eu não tenho dinheiro para ir ao cinema. Aí eu pergunto assim para os meus colegas negros que estão aqui na sala. Quantos estão frequentando o cinema mais de duas vezes ao mês? Desculpa, gente, não queria constranger. Mas é isso que está acontecendo, nós não somos o mercado. Então, é aquela coisa, também a gente tem a perspectiva de que vou fazer um filme que vai tratar dos meus temas, vai ter a minha perspectiva, mas ao mesmo tempo tem uma pegada comercial, o público pode se interessar sem ver como um filme com uma coisa dessa. Isso não existe, porque eu não sou o mercado, se eu não vou...
se eu não pago o ingresso, se eu não estou dentro desse público consumidor que está podendo pagar esse ingresso para estar comendo pipoca e consumindo combo e vendo filme, seja de que gênero for, para que eu vou fazer filme para esse público? Isso estou pensando com a cabeça do produtor, pensando de uma forma bem objetiva. O mercado está estabelecido dessa maneira, é questão de poder aquisitivo e, dentro do poder aquisitivo, que tipo de filme vão fazer para quem tem esse poder aquisitivo. Aí a gente responde todo o resto, por que, que a Globo Filmes está envolvida nisso ainda. E esse público mediano, como nós, se eu perguntar para os colegas negros aqui, quem de alguma maneira já tem um Netflix ou algo do gênero, você já vai ver um dedo ou outro levantando. Mas ainda não vão ser muitos, mas já temos uma chance de chegar nesse público consumidor. Quem assiste, assim, quem assiste filmes por torrent, sabe, coisas do gênero, aí pronto, sabe? Então, é aquela coisa, nós não fazemos parte desse mercado para o qual está sendo produzido, mas a Netflix já enxerga. O Amazon, na sessão anteontem no Cineclube, que eu exibi o filme deles, abrindo para o She-Hulk do Spike Lee, é a primeira produção da Amazon entrando no mercado da Netflix, como um dos concorrentes já nesse negócio de filmes para a internet. É um perfil de filme para, como se fosse um filme para televisão, é filme para você assistir domesticamente, na tela do computador e tudo. Mas é feito com toda estrutura de cinema, uma produção de 15 milhões de dólares e é um filme típico do Spike Lee, que jamais entraria numa sala de cinema, porque as coisas que ele aborda ali, da forma que ele aborda, atacando mercado de armas, atacando toda uma questão da morte de juventude negra pela guerra de gangues, a questão da violência policial, várias questões que estão em pauta no momento, empoderamento da mulher negra, então, apela a perspectiva do Spike Lee, diga-se de passagem. Então, para o mercado pago, digamos assim, terminologia acabo não, mas para o mercado indoor, né, mercado doméstico, há espaço para esse mercado. E é para onde a gente está correndo, como o colega perguntou ali. O caminho, por enquanto, para a gente está sendo a internet. O mercado é... Mas aí que está. O que dá dinheiro na internet? Porque a gente também quer ser pago pelo nosso trabalho. Entendeu? Chega uma hora que eu canso também de ficar dando não sei quantos cursos para gastar em equipamento e estar fazendo meus filmes. Assim, dá um trabalho do caramba. Eu queria estar gastando, passeando com a minha esposa, fazendo outras coisas, ou até comprando feijão, né? Eu já disse para minha esposa que eu vou reencontrar com a família dela, eu vou renovar o dote, assim, levando 5 quilos de feijão, que hoje em dia está peso de ouro. Então, é isso que está acontecendo. A gente quer ser remunerado pelo nosso trabalho. E esse mercado que remunera, remunera pouco. A internet, dá para você se lançar. Porta dos Fundos, eles conseguem se financiar para servir de plataforma para os outros projetos deles, na televisão, que é uma mídia que paga, e na TV a cabo, no cinema, mas ainda não... Ainda há pouco, eles descobriram uma mina de ouro. Eles, os portais, as grandes plataformas. A gente continua a serviço deles, é esse que é o mercado. Concordo com tudo que foi colocado, né? Mas eu acho que fica também uma questão, que eu acho que o filme de mercado também, ele não vai se reduzir ali só no cinema, né? Uhum. Ele vai para a televisão depois. Uhum. Então, acho que apesar de nós não sermos esses consumidores do cinema, eu não sou nem 2 filmes por mês, eu acho que não é nem 2 filmes por ano, né? Uhum. Esse filme depois ele vai para a televisão, e é onde que ele vai ser principalmente consumido, maior do que o próprio consumo na internet. E aí eu acho que vira uma questão, né? Como que esses temas começam a ser absorvidos pela televisão. Por todo o mercado acaba indo na televisão. Questões, por exemplo, que tentam reduzir constantemente todo um racismo, toda a sua cadeia da sociedade a uma ofensa, por exemplo. Isso é uma coisa que fica preocupante quando eles começam a assumir isso. E a gente consome isso não quanto ali no cinema, mas na televisão, né? Enfim, eu até devo para você. O que você acha disso? É uma coisa séria, a gente está colonizado também, né? Eu me lembro muito bem que meu barato quando eu ia ao cinema era ver o filme do Schwarzenegger, comia no McDonald's e saía jogando o copo com agressividade na lata de lixo, me sentindo
sabe, o fodão. Entendeu? Eu assistia filme hollywoodiano, desse de violência, a minha vida toda. Tinha... Claro que lá em casa tinha uma cultura de buscar outros filmes. Eu via muitos filmes negros também, hollywoodianos, porque não tinha acesso a esses filmes nacionais, que hoje em dia eu mostro, hoje em dia eu vou atrás desses filmes, mas já existiam na minha época e eu não os conhecia. Quem exibia esses filmes? Então, é essa coisa. Quando esses filmes são exibidos, passam também nos horários que... ninguém vai assistir. Mesmo quando você tem uma TV Brasil, que existe boa parte dessa produção que é feita, seja aqui, alguns filmes africanos ou algo do gênero, passam nos horários meio tristes, assim, né? Só perde pro Telecurso, que aí é no horário assim que... Então tem essa questão toda, tem a questão da grade. Então quando o filme sai do cinema, quando esses filmes são feitos, né, para um público que seria o nosso. E é aquela coisa da gente se, eu falei colonizado, a gente se reconhecer como público desse gênero de filme. Porque se você não conhece essas obras, você vai ficar vendo o que te é oferecido e você vai se adaptando. Faz parte. Daqui a pouco você está... na frente da televisão gritando: vai Portugal, vai! Ou vai França, ou vai... Ainda bem que era só preto contra preto ontem, mas normalmente não era assim, sabe? E o jogo de ontem, por exemplo, foi uma boa representação de como é todo esse processo colonial. Né? É mais ou menos o que acontece, é meio que uma analogia do que acontece dentro dessa programação. Então, Clementino falou agora que somos todos colonizados, né? E... pretos, brancos, todos nós que enveredamos aí pelo cinema, a gente, querendo ou não, a gente tem influência da cultura europeia, muita influência na forma de a gente pensar. E eu acho que uma característica, eu acho não, né? Lendo e vendo, uma característica da cultura europeia, da arte europeia, das histórias, remotamente falando, é... essa falta de perspectiva que a gente tem com o futuro, né? Um futuro pessimista, um futuro que a gente acha que é realista, mas, na verdade, é o fim, acabou, daí para baixo, pior. E a gente vê muito disso quando a gente trata de ficção, falando de preto, né? O próprio filme de vocês foi maravilhoso. Faz, para mim, é realmente realista aquela ficção ali, não é pessimista, mas... a gente não vê por aí filmes que são otimistas, né? Se você pensar em África pré-colonial, o que os visitantes que diziam da África era que a galera era otimista, de bem com a vida, a cultura era uma cultura que pensava um amanhã melhor. E a gente perde muito disso quando a gente vai fazer cinema. A gente não consegue pensar um futuro que seja... maravilhoso, um futuro onde nós resolvemos nossos problemas amanhã e daqui a 20, 30 anos a gente conquistou um lugar melhor na sociedade, uma sociedade melhor. E aí eu queria deixar uma pergunta. Vocês conhecem trabalhos de ficção científica pretos que tratem de um futuro maravilhoso que a gente quer construir? Ou a gente só consegue fazer a crítica ao que a gente está vivendo hoje e projetar isso para o futuro? Cara, não conheço não, né? Mas talvez porque o futuro de fato seja muito pessimista, né? E aí, apesar de compreender que também a gente, sem saber, a gente está refletindo formas de fazer, né, a arte, que a gente nem sabe de onde, né? E aí, a gente até tem leituras distintas no Chico, mas até colocar que, apesar de haver um pessimismo ali, eu vejo, de alguma forma, um fio de esperança ali, né, naquele final, apesar da resistência ali não ter funcionado, né, depois daquilo sai numa poesia, né, que ali foi a forma de conquistar uma liberdade. Mas acho que todo pessimismo que vem com uma luta, com uma resistência, com a guerrilha, né, essa é a forma de superar o futuro que... ele, na verdade, o futuro é pessimista. Ele só não será se a gente não lutar contra, né? No caso, né, do povo negro, viria assim, né? Então, a gente tem que encarar esse futuro pessimista e encontrar uma forma de sair dele. Porque senão a gente vai ficar mais 500 anos condenado, né? Eu acho que
não tem, porque não, hoje não é possível ver isso, sabe? A gente não consegue ter uma perspectiva de futuro, a gente baseia no passado, né? No que a gente está vivendo hoje para fazer uma projeção do que poderia vir amanhã. E, tipo, qual é a nossa realidade? É corpo preto estirado na calçada, na faculdade, em qualquer lugar, na favela, porque não está mais na favela, agora é em qualquer lugar, sabe? Então, assim, qual é a perspectiva que a gente tem? Se a gente for pensar na nossa realidade atual, o nosso ponto atual é não há, mas concordo que a gente pode pensar a respeito. Eu acho também que falta, para além como você colocou, uma positivo de ver, né? Também falta muito da filosofia africana nos nossos filmes, assim, sabe? São poucos os que colocam. E, assim, tipo, aqui na academia, né, na UF, não se é falado sobre filosofia africana. Na filosofia não é reconhecido, o departamento não reconhece. Então, tipo, a gente poderia talvez pensar em algo diferente se a gente tivesse acesso a essas filosofias, entende? Pior que eu tinha dito que não conhecia, mas aí lembrando, né? Sem querer fazer spoiler, mas o final do Branco Sai, Preto Fica, eu acho muito otimista. Quem entendeu, entendeu. Gente, antes da próxima pergunta, eu preciso me retirar. Então, eu queria muito agradecer por estar aqui, eles estarem aqui. São maravilhosos, eu fiquei muito feliz. É porque eu realmente eu tenho um compromisso e não posso faltar. Obrigada. Obrigada, Deluna, Nina, também, por ter me dado essa oportunidade de dividir de novo a mesa com o Clay e conhecer esses dois. Obrigada. A gente estava debatendo aqui numa aula, aqui na UF, sobre esse vácuo, essa ausência de discussão sobre a temática negra, sobre a periferia, sobre favela, e a gente às vezes ficar rondando e circulando, né, só sobre o que é mais próximo, sobre o que é mais próximo da realidade da maioria aqui, né? Porque o curso de cinema é um curso branco, é um curso elitizado, e fica nítido quando a gente olha aqui quantos negros estão aqui, quantas mulheres negras estão aqui. Eu acho que quando você coloca isso no gráfico, é realmente muito gritante. É assustador para quem é mulher, para quem é negro, é realmente, assim, é um problema, assim, é muito grave isso. Mas a gente já vê o problema aqui, né? Quantas mulheres negras estão aqui, estão podendo estar presentes nesse espaço, né? Esse espaço, ele segrega muito. E nesse debate a gente entrou na questão do lugar de fala. E eu queria saber como vocês veem essa questão, assim, de um curso branco falando sobre a questão negra, ou de um curso elitizado falando sobre subúrbio, sobre periferia, sobre a questão, se você vê essa legitimidade ou não, e debater um pouco sobre essa questão do lugar de fala. E queria só que se vocês pudessem também só puxar um gancho. Um tempo atrás eu vi sobre a pré-produção, parece que de um filme que falaria sobre a vida da Nina Simone, e parece que houve uma grande polêmica, porque a escolha da atriz era uma... Essa questão do embranquecimento até do ator e da atriz que vão contar a história de um negro. E aí eu queria que você fizesse um link sobre essa questão do Nina Simone, sobre o filme do Aldo também, que eu percebi, assim, é um problema isso, assim, para mim, né? Eu queria que você debatesse. Eu acho que essa questão do... Porque a gente veio da PUC, né? Onde a situação é bem pior, inclusive, né? E eu acho que se tem uma coisa mínima que cabe a esses espaços é falar sobre, né? Não falar por. Né? Acho que falar por é outra questão. Mas acho que identificar a questão,
conversar sobre a questão, talvez reconhecer sua participação na questão, com certeza, talvez não, com certeza reconhecer sua participação na questão é fundamental, é o que eu espero, né? É o que não acontece tanto, mas é o que deveria acontecer sempre. Falar por, que é de outra questão, né? E que às vezes pode, é uma linha às vezes que pode ser tênua também. Enfim, então acho que é ótimo, apesar de às vezes haver esse constrangimento de, pô, tá no espaço branco, tá todo mundo falando, mas todo mundo faz parte da relação do racismo, todo mundo faz parte da relação do machismo e todas as partes têm que pensar sobre, não falar por, eu acho. A questão da Nina Simone, para mim, fica um pouquinho complicado, porque eu não tive ideia. Do Aldo, eu também não posso falar, porque eu nem me interessei em ver o filme, porque eu, por acaso, gosto de MMA. Fiquei até tarde acordado para ver o Anderson Silva pela primeira vez vencer, sendo derrotado, mas o Aldo crescer 30 centímetros e ficar com ele... Foi muito estranho aquilo. Assim, a forma como essas produções na hora de ir para o mercado descaracterizam personagens, né, que deveriam... Não são, digamos assim... os eleitos da propaganda de sabonete, de pasta de dente, então, que não tem aquele perfil europeu. Então, um personagem tipicamente brasileiro é descaracterizado. Quando uma personagem afro-americana é descaracterizada. Quando até em coisas simples, primeira ilustração que fizeram em homenagem à conquista da Lorraine, que para fazer a viagem... baixaram um pantone dela que ficou uma coisa assustadora, assim. Então, qual é a visão? Chega uma hora que você não consegue acreditar que foi um equívoco. Sabe? Voltando a essa questão do mercado, né? Quem é o público consumidor? Como esse público consumidor quer ver ser falado sobre periferia? Como esse público consumidor quer ver a história edificante de um manauara que veio lutar no Rio de Janeiro para ser alguém, que veio de uma... Sabe? São histórias heróicas, mas por que que tem que descaracterizar a figura do herói? Quando isso fica muito mais nítido na minha apresentação, quando eu faço sobre... cinema africano e as representações da África no cinema até o momento que o negro africano começou a assumir a direção e a autoria dos filmes, você vai ver como a África era representada em Hollywood, na Europa, é assustador. É muito mais cruel. É aí que você vê que realmente é uma construção histórica. É muito difícil a gente resolver isso simplesmente com políticas públicas. Primeiro temos que descolonizar as cabeças, para depois repensar que mercado é esse. Porque toda vez que conseguimos desde pequeno li a revista Ebony, acompanhava como nos Estados Unidos era a discussão das cotas na publicidade para poder ter a presença de negros, até o momento que isso aos pouquinhos foi começando a se fazer mais presente, mas ainda não é o ideal, porque você, para cada conquista, você vê alguma resistência, algum retrocesso. É complicado. E quando você vê isso na academia, né? Como trabalhar isso? Eu acho que iniciativas como a gente vê aqui para estar debatendo essas questões é bacana, mas está faltando ter uma cadeira... se não uma cadeira específica para trabalhar o cinema negro, esse assunto se fazer tão presente que todos os professores brancos, negros, possam debater entre si e até ampliar esse debate dentro da academia, trazer outras perspectivas, porque o cinema negro também pode ser visto por brancos. E aí traz toda uma outra questão, que eles também são consumidores do cinema. Porque também não tão, eu não acredito em cinema negro feito para guetos. Eu estou fazendo uma produção, até tenho debatido lá com o Pedro, né, que partiu do sentimento de um coletivo, estamos trazendo questões que são íntimas de um coletivo, mas a atenção que eu, enquanto cineasta, busco é saber como o público que é externo a esse coletivo negro vai ter em relação a essas questões que estão sendo trazidas, porque são pessoas que convivem no mesmo ambiente, só que eles não enxergam a visão do negro dentro desse ambiente. Então, são essas linhas tênues que a gente trabalha o tempo todo. Ao mesmo tempo, quando eu vou fazer... A gente estava debatendo aqui a questão de filmes felizes
na favela. Meu último documentário, Felicidade, foi justamente eu entrando no dia da ocupação na Maré com um gravador, perguntando para as pessoas o que elas achavam da felicidade. E eu considero um filme otimista, mas é uma perspectiva de fora. Eu sou negro, não é exatamente um filme negro, apesar de que a maioria dos meus entrevistados é negro, mas é um olhar de fora da favela para dentro da favela, trazendo essas vozes, mas ainda é a minha narrativa, a minha autoria, vai continuar sendo uma autoria de fora. E são sempre essas questões que a gente vai estar discutindo, mas dentro da academia é isso, acho que a gente tem que estar assumindo mais que isso também faz parte da cinematografia brasileira, entendeu? Assumindo dentro da sala de aula, assumindo isso dentro dos editais, tendo mais presença nas curadorias dos festivais, tendo mais presença, porque esse que é o grande debate, que sempre que se fala isso na militância, o pessoal fica se coçando, mas temos que estar mais presentes, sim. Já temos um bom número, assim. É pouco, mas temos um bom número de profissionais capacitados em cada estágio da produção, em cada estágio do pensamento cinematográfico, e temos que estar presentes em todos os lugares. Se somos 2 para 15, somos mais que metade da população. Então, temos que, esses poucos, estarmos sempre presentes na hora de poder viabilizar que essas novas iniciativas estejam chegando mais próximas. É a única maneira. E desde que esses também se entendam como negros, como índios, como LGBTs, como tantos outros grupos que sempre estamos debatendo aqui em recortes temáticos. É o que eu posso contribuir. Então, gente, para fazer um encerramento, só exibir aquele trailerzinho do Tião. Só o trailer, porque o outro filme tem 16 minutos e a gente tem... Que aí eu falo rapidinho e a gente fecha. É o meu momento jabaculê. Já está montado, precisando finalizar o som, né? Esse som está bonitinho, mas isso aí foi freesound.org, então, na verdade, está sendo feita uma coisa decente e digna. É um filme que trata sobre morte de juventude negra, a partir da imagem de São Sebastião. Então, a partir de R$10, vocês podem ajudar o Clementino a não ter que fazer tantas permutas para conseguir concluir mais um filme ao longo de 2-3 anos. Esse começou... Gravamos as últimas cenas exatamente há 11 meses e estamos desde então no sufoco. Meu compositor de trilha é funcionário do Estado, daí eu não preciso contar mais nada. Então, se isso não acalmou o coração de vocês, então... Não, gente, é sem brincadeira. Então, tem uma página no Facebook do projeto que é facebook.com/tiãoprojeto, sem o acento do, né, sem o tio. E o Cineclube Atlântico Negro acontece mensalmente no Terreiro Contemporâneo, que daqui é o espaço de teatro e dança da Companhia de Danças Rubens Barbô, que quem não está ligando o nome, foi o cenário do filme do Alain Ribeiro, que é cria aqui da casa, do Esse Amor Que Nos Consome, um filme belíssimo. E foi justamente como Rubens Barbô e Gato Larsen conquistaram o espaço, né, para que agora acolhe o Cineclube Atlântico Negro. E a próxima sessão vai ser no dia 6 de agosto com o documentário I Am Ali, um documentário feito no ano passado sobre o Muhammad Ali, belíssimo. E
e mais um curta do 72 Horas, que a gente fechou parceria para as próximas sessões serem abertas por curtas negros do 72 Horas. Então, queria agradecer, né, ao professor Rafael, ao Departamento de Cinema e Vídeo aqui da UF, pelo convite, agradecer a presença dos irmãos Carvalho, assim, estão sendo muito parceiros e generosos, assim, me deixando explorar bastante o talento deles, assim, para fazer fama e fortuna com o Cineclube. E agradecer a toda a equipe aqui do departamento pela acolhida, aos alunos, porque eu sempre digo, tudo bem, vocês já estão dentro da universidade, mas é uma aventura sentar durante 3 horas para ver e debater cinema brasileiro. Então, eu sempre fico muito feliz quando isso acontece. Obrigado, gente. Para terminar, eu queria novamente agradecer ao Clementino, os irmãos, pela presença e deixar aberto novamente o convite para quem quiser ajudar a produzir esse programa Tela Negra, que está começando aqui. A gente adoraria ter voluntários para dar continuidade e manter essa programação regular. Tá? Agradecer a presença de todos e até a próxima.